Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mostrar um pouco dessa pracinha que está sendo construída aqui no bairro Bom Jesus, aqui na cidade de Varzelândia. A pracinha ainda não está pronta, mas já está bem adiantada, né? Vocês podem ver aí que já tem muita coisa que já está pronta. Praticamente já está quase na etapa final. Olha aqui para vocês verem, já tem uns canteiros, né? Já está plantado as gramas. E também em volta da praça aqui tem a calçada aqui, ó. Vocês podem ver aí que está ficando bem bonitinha a praça daqui do bairro Bom Jesus. Essa aqui é a igreja católica. E ali à frente tem o degrau, né? Um degrau para descer aqui para a pracinha. Olha aí para vocês verem. Assim que tiver prontinha, pessoal, eu vou estar voltando aqui para poder mostrar para vocês em outro vídeo. E lembrando que eu vou estar mandando aqui um abraço para alguns inscritos do canal. Como eu prometi para vocês, que eu ia estar dizendo o nome de algumas pessoas aí. Eu vou estar aproveitando aqui e vou estar falando o nome de algumas pessoas aí. Eu quero estar aqui mandando um abraço aqui para o nosso amigo João Batista Rodrigues. E também para minha irmã que mora em São Paulo, a Adriana Gonçalves. Também, pessoal, não esquecendo também do nosso amigo Luiz Antônio, que está aí sempre junto com a gente. O nosso amigo Edivaldo Silva. E também a Maria Oliveira, é uma das nossas inscritas mais novas aí do canal. É a Maria Oliveira, um abraço para você, minha amiga. E também o Carlos Alberto, é um seguidor aí do canal. O Levi Freitas também, quero estar mandando um abraço aqui também para a sua esposa, né? A esposa de Levi Freitas. Ela está sempre aí assistindo os nossos vídeos. O Rony Viajante, nosso amigo Rony, aí do estado de Pernambuco, também está aí acompanhando a gente. O José Berto, lá de São Paulo também, não deixa de assistir os nossos vídeos, está sempre aí assistindo. A Ana Fagundes, um abraço para você, Ana Fagundes. Adriana Fagundes também, eu não sei se é da mesma família, mas é Fagundes também. Um abraço para você, Adriana Fagundes. Também a Nilvia Fagundes. Um abraço para você, Nilvia. E também, pessoal, mandando um abraço aqui também para William José. E também para Thalita Fagundes. É isso aí, Thalita Fagundes. E o último aqui vai ser o Denival Rodrigues. Um abraço para você, meu amigo. E é isso aí. Foi o nome de alguns dos nossos amigos aí do canal. Foi um abraço aí para todos vocês aí que está nos acompanhando. E vou estar aqui mostrando mais um pouquinho da praça para vocês. A igreja está bem bonita, né? A igreja foi pintada agora há pouco tempo, né? Tá bem bonita a igreja. Olha aqui para vocês verem. Essa parte aqui, onde tem essa terra aqui, vai ser plantado grama. Depois vou estar vindo aqui, pessoal. Quando ela estiver pronta, eu vou vir à noite aqui para mostrar para vocês ela
no período da noite, né? Com essas iluminárias aí, tudo funcionando, deve ficar bem bacana essa pracinha. Então é isso aí, esse aqui foi um vídeo de hoje. Um abraço aí a todos vocês, valeu e até o próximo vídeo. Não se esquecendo de se inscrever no canal, você que não é inscrito, e também ativar o sino das notificações para você não perder nenhum vídeo aqui no canal. Um abraço, valeu, tchau, tchau e até o próximo vídeo.